Beleza? Passando aqui só para deixar mais um vídeo e não é nada, né, em especial, mas falar sobre o pump, né, que teve o Bitcoin, né, e ainda está tendo porque ele ainda continua em alta, no, né? Tô dando uma olhada aqui no CoinMarketCap, ele ainda nas últimas 24 horas ele subiu 16%. Mas o que eu queria, né, assim, eu poderia falar muitas coisas aqui que, né, todos os youtubers já falou, mas eu queria só deixar um desabafo aqui para vocês. É o seguinte, gente, nós nunca estamos preparados para um pump, né, do Bitcoin, né, salvo, né, o Ronaldo e alguns youtubers aí que já vivenciou esse mercado. Então, o que eu percebi que a gente fica apavorado quando nós nos deparamos com um pump do Bitcoin ou com uma automaticamente um pump do Bitcoin e uma queda das altcoins. Então, eu queria falar para vocês o que eu faço para não ficar desesperado. Então, eu continuo, gente. Eu continuo com meus bitcoins, com as minhas moedas, né, para swing e para hold na minha Exodus e na minha Ledger Nano. Esses eu não mexo. Esses só valorizam, né? A valorização cada vez mais. Tipo assim, se eu tenho que nem na minha carteira da Exodus, eu tinha lá. Vou dar um exemplo, né? Não vou nem falar valores reais. Eu tinha 8 mil, né? Com essa alta que teve o Bitcoin e as moedas, foi lá para casa dos 11 mil, né? Mas o que eu queria falar para vocês é o seguinte: mantenham, né? Eu acho que interessante a Êxodo. A parte interessante da Êxodo é essa, pessoal, que você pode fazer exchange. Eu faço muito isso. Por exemplo, se a Ripple supervaloriza, eu troco ela pela MCO que caiu. Porque eu sei que a MCO ela vai crescer. Então, eu diversifico as quantidades do meu portfólio dentro da própria carteira da Exodus. Mas, enfim, o que eu queria passar para vocês aqui, né, só para ser breve nesse vídeo, é um vídeo rápido e dizer para vocês se preparem, né? Enquanto o Bitcoin está quietinho, tenha a estratégia de vocês. O que que eu faço? Eu deixo moedas, né? Eu abro mão de, sei lá, se eu tenho um investimento total de, vou dar um exemplo, sei lá, 3 mil reais, um exemplo. R$ 1.000 você deixa, né? A risco, né? Claro, porque exchange não é carteira. Você pode deixar a risco lá, fazendo swing trade em algumas moedas no dia a dia. E as demais moedas que você comprou para rodar, coloca na sua carteira Exodus ou coloca na Ledger Nano, né? E deixa lá, né, a médio e longo prazo. E aí você trabalha fortemente com o que você tem na Binance, no dia a dia. E se precisar fazer, faça trade dentro da sua carteira da Exodus. Então, gente, tracem muito bem. É assim, meu trabalho é planejamento. Então, eu sou do PPCP, planejamento, programação e controle da produção. É o meu trabalho, né? Claro que eu não poderia deixar de me planejar na minha vida. Não, não. No dia a dia eu me planejo. E nas criptomoedas não é diferente. Eu me planejo, né, já prevendo o que eu vou fazer quando o Bitcoin fizer o que ele fez ontem à noite, né? Vou dar só alguns exemplos para vocês. Eu tenho o Tab Trader, eu tenho o Blockfolio, eu tenho o próprio site da Binance, me avisa quando tem um pump. E eu coloco para ficar sem parar. Então não tem jeito de eu não acordar. Então, toda vez que tiver um pump, né, eu faço uma programação de quanto que eu quero que me avise. Então, sempre serei avisado, sem preocupação, né, zero estresse. E eu me preparo, né, para alta, tanto do Bitcoin quanto das altcoins que eu tenho. E eu me preparo, né, eu faço um planejamento, imaginando que o Bitcoin vai dar aquele pump, que eu já presenciei alguns pumps do Bitcoin. Ele é surreal, ele é muito agressivo, né? É o Bitcoin, a Nano, a MCO, a própria Ripple, né? Elas são moedas que elas têm uma volatilidade muito grande. Então, esse vídeo aqui é mais, né, para falar para vocês, se preparem, pessoal. Fiquem preparados para a alta do Bitcoin, porque nós estamos num momento que a gente vai, né, ter constantemente essas altas e aí uma estabilidade, né? Uma correção, alta correção. Então, fiquem atento.
travem, né, suas estratégias. De repente, Bitcoin subiu, você não quer vender, não quer fazer nada, você pula para o USDT, compra uma quantidade e espera ele cair novamente. Se você acredita que ele vai cair, né, como eu acredito que ele vai cair de novo, ele vai dar uma caída. Talvez ele não chegue nos patamares dos 3 mil dólares, 2.800, mas ele vai cair. Eu acredito muito nisso. Mas o intuito desse vídeo é falar para vocês: se planejem para a alta do Bitcoin, para a baixa das altcoins, para vender as suas altcoins na alta e cada vez mais aumentar a quantidade, né, de Bitcoin. Beleza? Galera, até o próximo vídeo. Valeu!